Lopes, bom dia! Ataquei você. Bom dia! Você tá aqui, assim, ó. Vou entrar! Cheguei! Bom dia! Minha gente, é o seguinte, ó. Vocês estão sabendo já que hoje é aniversário dele. Eita, eu tentei enganar que não sabia que era aniversário dele. Aí, nosso querido Almeida, Coroa Magia, chegou ali no camarim e disse, ah, parabéns. Eu digo, quase que estragou a surpresa. Rubens Júnior. Cadê meu cinegra? Almeida ou com a mãozinha? Tá aqui embaixo. Querida, é o seguinte, a gente não podia jamais deixar esse dia passar assim, né? E a gente tinha que estar aqui. Então eu tô aqui hoje pra dizer que você foi uma das melhores coisas que aconteceram na minha vida e na minha profissão. O Rubens Júnior foi uma das melhores surpresas que o jornalismo e que a televisão proporcionaram. É verdade, gente. Olha, tudo que ele passa pra vocês aqui de manhã, ele é de verdade quando sai aqui fora. Ele é alegre, ele é prestativo, ele é verdadeiro. Esse é o nosso bonitão, viu? Agora, que assim, é muita gente pra dar esse parabéns. É lindo, muito bonito. É bonito. É. Vamos ficar aqui de lado, cheio, olha, porque... eu vou trazer esse parabéns aqui em nome de toda a equipe, mas também tem um parabéns especial esperando por você. Vamos começar a assistir. Bota aqui. Parabéns, meu querido. Não sei nem explicar a pessoa maravilhosa que você é. E nem tampouco explicar o amor que eu sinto por você. Você sabe. Te amo. Peço que Deus te abençoe por toda a tua vida e que os teus sonhos sejam realizados. E te amo, te amo e te amo. Alô, Rubens Júnior, feliz aniversário, meu queridão. Quero dizer a você que você merece tudo de bom, que teus atos de bondade vão refletir na tua carreira profissional e também na tua vida espiritual. Um grande beijo pra você. Meu irmão, parabéns. O senhor faz esses anos. Sabendo que eu te amo muito no meu coração. Que Deus te abençoe. Muita paz e felicidade no teu coração. Um beijo, te amo. Oi, mano, tudo de bom nesse dia. Muita paz e muitas bênçãos do Senhor. Que Ele continue te abençoando. Você merece muito. E nós te amamos. Um beijão no coração. Parabéns. Tio, feliz aniversário. Que Deus te abençoe sempre. Nós te amamos. Parabéns, tio Júnior. Muita saúde. Que essa data se repita por muitos anos. Beijo. Te amamos! Tô aqui cochichando, minha gente, porque é o seguinte, quem foram esses que falaram, Rubens Júnior? São os parentes dele, viu? Minha irmã mais velha que me criou, né? Peraí, guarda essas lágrimas aí. Vamos ver quem é que vai falar agora uma mensagem bem especial pro Rubens Júnior. Bota na tela. Eita, agora... Meus parabéns, que Deus te abençoe, te cubra de bênção, e você continue sendo esse filho que você é, esse irmão que você é, esse pai, esse avô que você é, que Deus lhe abençoe, que Deus lhe guarde, que Deus multiplique mais 46 anos de vida na sua vida aqui na terra, com saúde, que tu volte depressa para os pés de Jesus, porque tu sabe o que defende a tua vida, e tu precisa servir a Ele para agradecer o que defende a tua vida. Eu te amo, meu filho, eu te amo. Que Deus te abençoe. Tchau, feliz aniversário. Eita, parabéns da mamãe. Como é o nome da mãe? Dona Severina. Minha mãe tá na Bahia, né? Faz muito tempo que eu vou lá visitar, ela vem sempre aqui. Faz um ano e meio que a gente não se vê. Mas todo dia minha mãe me liga, todo dia ela faz questão de me ligar, me dá palavras de conforto e apoio. É a felicidade da vida, a gente tem uma mãe ainda aqui, viu? Graças a Deus. Mas ó, ele falou a mãe, mas Rubens Júnior também é pai, é um bom pai, é muito pai, viu? Sim. Vem cá, chegue. Vamos ver. Olá, meu pai. Estou passando aqui através deste vídeo para te desejar um feliz aniversário. Deus te abençoe, te dê muitos anos de vida, com muita paz, saúde. Dizer que estou morrendo de saudade, te amo muito. E espero o senhor aqui em dezembro para conhecer seus netos, tá? Tchau, beijo. Oi, pai! Bem, mais um ano de vida ao seu completo, né? Que Deus concedeu. Quero te dizer que eu te amo muito. E quero te agradecer por tudo que o senhor faz por nós. Que Deus te abençoe, dê muitos anos de vida. Ilumine sempre o seu caminho. E que podemos comemorar essa data por muitos e muitos anos juntos. Beijo. Te amo. Eu queria te desejar um feliz aniversário e Deus te abençoe. Beijos. Nesse dia tão especial, declarar meu amor por você. Como forma de declarar meu amor, escolhi um poema que eu acho muito lindo.
que fala sobre o pai presente, aquele pai que está ali, pai para toda hora. E eu disse, um amigo, um professor, porto seguro, sempre forte, honesto e paciente, ao meu lado no passado e no presente, me deixando preparado para o futuro. Me ensinou que o mundo era duro e que o meu não seria diferente. Porém, quando um pai no céu protege a gente e na terra outro pai vive ao seu lado, qualquer mal que se enfrente é facilmente derrotado pela força do amor que a gente sente. Serei grato pelas broncas doloridas, pelas vezes que bem firme disse não. Serei grato pela sua proteção nas batalhas que travei durante a vida, me ajudando a curar cada ferida, se esforçando para me dar educação. E se hoje sou um bom cidadão, foi porque aprendi muito com você. São lições que jamais vou esquecer, pois guardei dentro do meu coração. E a todo tipo de pai, tem pai que é mãe, tem pai que é tio, pai avô, pai amigo, existe até pai que é pai, pois os laços de sangue não valem mais que um nó feito nos laços do amor. Se faz frio, és abrigo com calor, se faz sol, é sombra boa demais, se faz guerra, é um pedaço de paz, minha fonte de conforto e segurança, nos seus braços serei sempre uma criança, e no meu peito eu não lhe esquecerei jamais. É isso aí, meu velho, te amo. Mari, aguenta coração, né? Haja coração, porque eu fico aqui... Olha, gente, é o seguinte, eu queria aqui um programa inteiro, até falei com a diretora, viu, com o Gledjane, que eu queria um programa inteiro, porque ainda seria pouco para homenagear esse cara aqui, viu? Para falar tudo que a gente tem para falar sobre ele. São muitos filhos, muitos amigos, muita coisa, mas vamos lá. Não dá para terminar sem um bolo, né? Por favor, Praguinha, entra o bolo aí, por favor. Ó, vamos cantar o parabéns? Ah! Ó quem tá chegando, ó, a família inteira dele veio, viu? Filho, sobrinha, nora, irmão, entra todo mundo. Ô, Andrezão, bota aí um parabéns, ó. Agradecer demais aqui ao pessoal que colaborou aqui com o bolo. Vamos cantar parabéns pra esse bonitão? E aí, hein? Vamos lá, é festa, gente! Parabéns pra esse cara maravilhoso que é o Rubens Júnior e que merece todos os dias aqui. E aí, bonitão, tá sem palavras, né? Sem palavras. Sabe o que ele vai dizer, gente? Deixa eu agradecer, claro. Eu digo sempre que meus filhos, as pessoas me perguntam por que é que você acorda todo dia? Aqui está a razão da minha força, a minha família, meus filhos. Clarinha, essa criança linda que eu encontrei aqui na frente da igreja, da TV, de madrugada. Nós pegamos para cuidar uns dias, né? Os pais são moradores de rua, estará com a gente. Tainá, que é minha força, minha base, me leva para a igreja todo final de semana. Esse aqui é meu neto, representando meus netos, Márcio Rubens, né? E aí tem Peu, que representa minha irmã mais velha do que eu, Beto, representando meus irmãos, minha nora, que é uma filha que Deus me deu. Marília, Larissa, que é minha cópia fiel, que é, dizem que é minha Xerox. E meu filho mais velho, que é aquele que acompanhou toda a minha luta aqui na Paraíba. Meu filho mais velho. Ele que foi sempre meu parceiro, né? Sabe tudo que passamos juntos. Você, meu filho, muito obrigado. E é isso aí, gente. Na vida. Obrigado. A vida é isso, família é o maior presente que a gente pode ter nessa vida. E esse cara tem muito presente aqui, olha só, que bom. Parabéns, Rubens. Deus lhe abençoe sempre, sempre, obrigado. Sempre. Obrigado. Vamos cantar parabéns pra terminar? Vamos lá. Vamos lá. Vem pro bolo, todo mundo. Parabéns pra você nessa data querida. Tchau, gente. Muitos anos de... Obrigado, gente. Obrigado. Beijo no coração. Valeu. Amanhã Jesus é lindo. Deus abençoe a sua família e possamos juntos estar aqui todos os dias, sempre com muita força e com muita fé. Tchau, gente. Obrigado. Obrigado, pessoal. Valeu.